bem? Tudo bem. Fora o tédio que me consome todas as 24 horas do dia. Fora a decepção de ontem, a decepção de hoje e a desesperança crônica na manhã. Tenho vontade de chorar, raiva de não poder. Quero gritar até ficar rouco. Quero gritar até ficar louco. Isso sem contar a ânsia de vômito. Reação a tal pergunta idiota. Ora, tudo isso? Tudo bem.